Nenhum país do mundo que leve a sério o seu parlamento pode editar 50 medidas provisórias por ano, que eu tenho certeza não há urgência e nem relevância que expliquem esse excesso. Portanto, essa casa, que hoje recebe a medida provisória número 800 em 16 anos, com a média de 50 medidas provisórias, essa presidência vai devolver medidas provisórias que cheguem aqui, que sejam editadas agora, que cheguem aqui, que não tenham o prazo daquilo que nós aprovamos, dando 2/3 para a Câmara dos Deputados, porque lá tem mais deputados do que senadores, e 1/3 para que essa casa possa modificar, rejeitar, acatar, emendar matérias que venham votadas da outra casa.